Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Pita. Seja todo mundo muito bem-vindo a mais uma transmissão daqui da twitch.tv/vidado. Estaremos acompanhando daqui pra frente Fnatic contra a equipe do Hellraiser. Olha o JW, hein? Ele tentou marotar aqui pra bater com... Eu acredito que foi isso que ele tentou fazer. Usar o corpo dele pra travar a granada. Mas não deu muito certo. Acabou sendo eliminado agora pelo Angel. Acho que achou um pixel no meio desse smoke e conseguiu encontrar os jogadores terroristas. Só que eles também atiraram no meio desse smoke e conseguiram derrubá-lo. Fornax, dessa vez ele, avançado pelo L. Crims e Wolf. Wolf, mas ele sempre tem que deixar a tela nele de USP, cara. Eu esqueço disso. Mas ele sempre pega uns kills muito tensos. Outro flush já é eliminado. Sozinho agora, o Fornax vai sendo caçado pelos terroristas. Sobra só o Crims e Wolf. Wolf de USP mais uma vez procurando o jogador, não vai encontrar o Markiplier. O Markiplier apareceu de lado pra ele. Opa! Aí, saiu o HS de USP do Wolf. Sai também o do Crims, mas o Crims acaba caindo. O Wolf tá sem colete. Ah, sem colete. Tá sem defuso, só de colete. Vai procurando jogadores, encontrou o Angel lá dele. Linda bala! Consegue ganhar mais um. Vai vir pra cima buscando o Simple. Tem três balas no pente. O Kanji tá perto dele, vai dando a volta na caixa! E consegue. Caixa não, na parede aqui, essa negócio aqui. Volta da caixa também, né? Por fora da caixa, mas... enfim, Hellraiser 1-0 garante o round de terrorista acima do Fnatic e já consegue metade do que fez o Bravado Gaming no jogo inteiro. Pidado, qual que é o seu teclado, parceiro? Eu estou agora de teclado Razer Black Widow Stealth, versão comum. Não tem corzinha, mas baratinho, então é o que dá. Outro CJW já avançou aqui no caminho de rato, buscou o primeiro jogador. E tentar fugir de... sei lá o que ele tá tentando fazer. Acabou sendo eliminado. Quatro contra quatro. O quatro já foi buscado pelo Hellraisers. De que país essa Hellraisers? Cara, é da região da... como é que é o nome dessa região, cara? É tipo Rússia, Ucrânia... esqueci como é que se fala essa região. Mas é... a maioria dos jogadores são ucranianos. Então podia ter colocado a bandeira da Ucrânia mesmo pro Hellraisers, mas eles colocam essa outra bandeira. Que é mais correta, eu acho. Vinícius vindo pra cima, vai plantar C4 o jogador do Hellraiser. Será que acerta o varado? Não, não tentou acertar o varado nele. Vai procurando a cabeça do jogador, passando, nada é feito, não expulsou ninguém. O Crims e o Pronax agora só tem a morrer. Ou melhor, aguardar essa arma, sua CZ, encontrou uma UMP de presente. Vai tentar guardar essas duas. Duas. Balcãs? Não. Crimeia? Não. Europa Ocidental? Não. Leste Europeu? Não. Antiga União Soviética? Não. É Cisjordânia? Acho que é Cisjordânia, não é? Isso, a região é Cis. Aí, sei lá, velho. Sei lá, sei lá. São eslavos? Não, eslavos é... eslavo não é, tipo, da Suécia. Pai do céu. Acho que o Boogie Woogie tá certo. Acho que é a região da Cis. Não é Cisjordânia não, é só Cis mesmo. É CIS, não é Cisjordânia, é Cis. Bom, conseguiu avançar aqui no tapete pro Max, enquanto tá voltando a prestar atenção no jogo aqui, depois de ficar tentando pensar de onde o cara é. Enquanto vai derrubando, olha só, derruba dois kills com a UMP roubada no round passado. O Wolf vai encontrar o Cutter, é o último jogador aqui embaixo. Não.
Rez, vou subir pro L. Onde o Sukkot vai avançando, tem três jogadores que perdem ele. Encontrou o primeiro deles, era o Queens. Agora vai sendo cercado, vai vindo pra cima da B1. Encontrou por aqui lado, encontrou o JW por aqui também. E garante o round. Fnatic aqui pra cima do Hellraisers, cara. Consegue garantir esse round? Perigoso que tava sendo esse round pro Hellraisers. E ficou. Foram que tava perdendo. É, algum moderador altera aí o nome da stream pra Fnatic e Hellraiser, se não foi alterado ainda, por favor. Enquanto a gente estiver assistindo. Compartilha. Queens agora vai tentar derrubar. Consegue dois kills. Parece que vai forçando esse round. O Angel vai com a C4 nas costas, procurando algum jogador na base CT. Nada é feito por ali. E agora sobra só o Simple. Coitado, contra cinco jogadores. Como o Bazooka gostaria, sempre diz, uma situação que eu nunca gostaria de ficar. Olha que posição. E dado 15 a 7, jogo de verdade. C4 plantada, é 3x1. Vai sendo finalizado, GG. É GG. Dintas garante já. Se garante na próxima etapa da competição. Já está. Pode ficar tranquilo. Enquanto a MyPower vai ter que enfrentar o vencedor de Copenhagen Wolves e Penta Esports. Pronax no pulinho. Pô, tem que fazer uma. Tem que, depois, quando tiver um tempo, eu quero verificar uma coisa nos perfis dos usuários aqui do jogadores. Eu já vejo isso. Pronax, Flusha, pega dois kills, três kills pro Flusha, o quatro pro cinco do Markiplier e consegue derrubar todo mundo. Cara, vamos ver aqui uma coisa que o Taco falou pra gente fazer de vez em quando. 67 horas nas últimas 2 semanas, o JW. Quero ver quantas horas tem. Nos últimos tempos aqui, jogadores, pra ver como é que tá o treinamento deles. O Olaf, vamos ver quanto é que tá. O Olaf. 82 horas o Olaf, então tô bastante. Treinando bastante. Vamos, daqui a pouco eu dou uma olhada quando tiver mais tempo. Conseguiram derrubar agora o Doce no avançado tapete com o Olaf e o JW. E enquanto isso, o Hellraiser consegue região do meio, né? Domina o meio inteiro, mas deixa seu quarto para trás. O Flush vai jogando bem seguro aqui no L. Faz uma smoke para segurar essa região com facilidade. Mas era exatamente isso que queria o Angel, né? Queria entrar no Muscle Fire só. Ele que vai avançando pelo Muscle Fire agora em direção ao Janelão. Enquanto o Crimson aqui vai. Pegando a passagem da ligação. C4 vai sendo trazido em direção ao bomba site A. Ele tá marcando um possível pezinho de janelão. Tá esperto quanto a isso. Markiplier tá no cantinho esquerdo dele. Vai ver o Queens. Vai ver ele. Ele não viu, cara. Esse cara tá meio cego, velho. Cego. Numa, nunca imaginaria que tinha um jogador. Marotado ali onde tava marotado o Markiplier. Muito ruim a posição de marotar ali. Markiplier, diria, pior posição de bot. Mas deu certo, né? Então, né? Shame on me, né? Vou fazer uma flash pra avançar no meio da smoke. Segou muito simples, só que a smoke segura, né? Faz com que ele consiga fazer sua fuga. Por que se o Flush ainda vão acreditando, tem o segundo na caverna, eliminado, falta jogando na dupla. Será que vai esperar por isso? Será que vai olhar o Flush? Não viu de novo! Mas aí o Frax consegue a eliminação e o capitão da equipe do Fnatic vai salvar a equipe sueca. É mais um ponto pro Fnatic. Que isso, rapaz? Parece que meu grito foi. Foi muito alto, rapaz. Porra, essa. JW marcando passagem do meio de WP.
E o Andy tá pensando duas vezes em passar pra essa região, sabe que é muito perigosa. Perigosa? Perigosa. A WPG JW. Entrou com o Andy agora, errou o tiro de JW e acaba resolvendo recuar. Smoke do Angel vai avançando enquanto o Makhlouf consegue a eliminação pra cima do Creams. Sai na frente mais uma vez o Hellraiser. Tá mandando bem, cara. O Hellraiser conseguindo os espaços, mas o Flash tem sido mais equipe, né? Nos momentos do vamos ver. O Flash agora encontrou com o Simple. Sai a eliminação, consegue a C4 de presente. Já sabe que a entrada vai ser pra cima do bomb site dele. Vai marcar o tapete enquanto o JW vai marcar a caverna. Ou melhor, recua. JW vai avançar agora, encontrou o Doce! Doce acaba caindo na vida do Off, consegue esse kill. Acaba caindo agora nas mãos do Cutcher. 2x2, o Pronax tem que tentar segurar. Tentou fugir, quase foi eliminado. Enquanto isso, o JW acertou o varado pra cima do Cutcher. 15 segundos faltando, o Pronax se posiciona atrás da mesinha e garante o kill pro jogo, pra sua equipe. 5x2, Fnatic. Você podia narrar no TST já, né? Te travando, de fora de ver live, GoTV tá boa. Cara, pode ser assim, cara. Vamos fazer isso. Vamos fazer isso, vamos fazer isso. Vamos conectar todo mundo no TST já. E eu narro de lá. Mas deixa pro próximo jogo, beleza? JW vai avançando agora no meio, procurando jogadores por aqui, tudo smokado, encontrou um fugindo da smoke, o Cutcher vai levar o segundo pra cima do Makhlouf. E o round foi facilmente vencido pelo Fnatic. Já acredito que tá todo mundo xingando aqui o Fnatic de cheater, não sei o que, não sei o que das quantas. Cara, nada demais até esse momento, pelo menos eu não consegui espotar nada. Não criemos cânico, galera, estamos apenas num joguinho normal até que esse momento, cara. Confesso que eu acho que é muito suspeita a ação do Flusha. Eu acredito que ele estivesse trapaceando naqueles campeonatos que ele, naquelas clips que foram mostradas pra gente. Porém, enquanto não for banido pela VAC, nada será feito e nada que não pode criticar o jogador que quer ser banido mesmo, de verdade. Enquanto o Kali já tá fora do competitivo. Tempo de dar o P. Outro JW tá dentro de Lenão, só esperando o smoke passar. Marcando aqui, ver se um jogador avança no meio dela. Enquanto isso, avança na caverna que o Offmaster. C4 dropado por aqui, o Cutcher vai recuando na hora que o Off vai avançando. Explotaram os dois! E o Cutcher ganhou a trocação. 4 contra 4. Vai vir o Flush agora, tentando buscar o Makhlouf, mas em dois ao mesmo tempo. Mesmo assim, ele conseguiu a eliminação pra cima do Angel. Makhlouf e o Cutcher. C4 foi andando em direção ao bomb site B. E olha só, onde é que tá o Fnatic? Totalmente fora de posição. Largaram o bomb site B, vão apostando no bomb site A. E agora sim o JW vai se movimentando em direção ao B. Vai cravar aqui a passagem do tapete. Makhlouf, enquanto isso, vai fazer algum barulho no meio. Ele quer chamar atenção, quer tentar tirar a rotação dos jogadores, mas já ficando sem tempo. É 20 segundos faltando. Makhlouf entrou olhando pro lado errado. E agora o Cut só tem a acelerar o passo por aqui. 14. Errou o tiro, JW não costuma errar esse tiro. Cutcher vai tentar botar C4. Eliminado pela CZ do JW. Um jogador muito agressivo, JW P. Essa arma na mão dele, essa pistola na mão dele, deixa ele completo, cara. Fica muito perigoso. Salve, salve, morta. Bom dia. Pô, acabei de ver que o BZK também tá por aqui querendo comentar com a gente. Eu quero ajuda sim, BZK. Quero ajuda sim no comentário sim, mas... acho que na troca de Ralph a gente faz isso. Se quiser. Enquanto o JW vai cravando aqui, passagem conseguiu encontrar o kill do Angel. Não acertou o strafe, o jogador do Hellraiser sai na frente mais uma vez o Fnatic.
Mas precisava avançar, encontrou ninguém. Caminho de rato. Já vai recuando aqui em direção ao L. Qualquer posição completamente que legal. O C4 vai andando em direção ao bomb site. Ah, e olha, o GW viu. Ele viu o Makhlov, mas o Makhlov também viu ele. Smoke o Makhlov pra tirar a visão do GW. Vai tentar fazer sua fuga. Não, tá vindo pra cima do Smoke mesmo. Enquanto isso, já pegou o kill sim pro GW1. Derrubando o off, sozinho, o Chris marcando. Vai na tela dele, vamos ver se ele consegue pegar alguém. Flash pra avançar, não se jogou ninguém, vai vindo pra encontrar o 12, enquanto isso, o C4 vai sendo plantada. Boa flash do Simple, segue muito o jogador do Chris. Três jogadores no bondo, agora o Kutcher foi espetado de lado, Molotov em cima dele, não tem o que fazer, tem que fugir. Vai tomando bastante dano, consegue se escapar na posição de não estar sendo espetado pelo Chris. Vai ganhando mais um round agora a equipe do Race, finalmente voltando a pontuar depois do Pistol e do primeiro anti-eco. Prince vai procurando os jogadores aqui, clicou na C4, tem um jogador atrás dele, puxou a faca na mão, deu a faca no Kutcher, conseguiu fugir com vida e finaliza na bala. Lembrando, galera, que no CSGO, quando você... Nossa, morreram os dois jogadores da Razer pra perder as armas. Então foi muito complicado o round pra ele, no final das contas. No CSGO, quando você puxa a faca na mão, o teu oponente não ouve. Tá? Então, o teu oponente não vai ouvir você puxando a faca na mão. Na GoTV a gente ouviu o Cutter puxando ela na mão, porém, o CT não viu ela de forma alguma. Off, Master avançou no tapete, pegou o kill do Simple, mais uma vez que a equipe do Flash que sai na frente. O Makhlov já tá indo em direção pegar a arma ou não? Onde que tá o Makhlov? Ah, tá muito longe, ele tá aqui na B2, ele é um CZ. Achei que ele ia vir buscar a arma do Simple, mas... Achou melhor não. Vai trabalhar pela ligação. Os jogadores vão entrando pela caverna e tapete. Prepara mais Smoke, Makhlov, pra fingir entrar ali. Enquanto o Kutcher prepara outro Smoke pra cá. Pelo jeito, eles entraram em dois tempos do Hellraiser. Está fingindo que ia ser P1. Agora finge que é B2. E aí entra B1. Olha só, vai caindo na deles. A equipe do Fnatic, só que aí o Chris resolveu voltar. E acabou fazendo a opção certa. Controlou já o Andy agora de lado. Não deu tempo de acertar ele, enquanto o Andy consegue finalizar o off na base. Cutter sozinho contra dois jogadores. Achei que o Makhlov agora já na contenção. Tava lá na B2 fazendo. Enquanto o JW acerta mais um tiro varado. Sobre agora só o Makhlov. Pegou o primeiro. Vai levando o segundo pro JW, errando seus tiros. Tem 11 balas. O seu pente, o C4 vai sendo defusada. O Flush vai vindo pra cima dele, puxa a faca na mão, vai trocando facadas! E o Makhlov fica lá levando a melhor pra cima do Flush. Mas o round, no final das contas, é do Fnatic. 8-3. Cuidado, e abrindo a mira da AWP ou trocando de arma? Dá pra ouvir? Não, cara. Trocando de arma não dá pra ouvir, mas a mira da AWP dá sim. Ah, qualquer arma de mira faz barulho, Burst Fire faz barulho, mas trocar de arma não faz barulho nenhum. Aqui ela vai procurando aqui no meio, encontrou o JW, opa, olha a vacation do JW, dois kills, uma bala só pode estar trapaceando, só que não, né, galera, relaxa, ninguém aqui vai ver, o cara não tá trapaceando aqui, não. Bom, vamos fazer mais um round armado da partida. 18 frags em JW, 10 do Crims. Enquanto isso, a fumaça vai avançando no tapete. Encontrou agora o Angel, vai fazer uma HE, vai ser sendo cercado. Caem os dois jogadores do Fnatic por aqui. Muito mal, agora tentou fazer o Wolf ali com essa HE. Tinha que ter arma na mão o tempo todo.
acabou custando caro. O Chris tentou se virar da flecha, acabou olhando em direção a ela. Dá pra ajudar a tripla agora, vai aparecer o cut pra mim. Olha só o pixel do Prince, tá cheatado! Olha que pixel lindo, não conhecia esse pixel. Ele subiu em cima da caixa e conseguiu ver a um cara em cima da tripla. Interessante posicionamento. Enquanto isso, na B2 já entrou por ali o Markeloff. E já mostrou pro próximo. Opa, olha só, essa região é minha. A B2 é minha, meu time vai pra lá. Vai pra ele plantar C4 com tranquilidade. O Hellraiser provavelmente fazer mais um round. Mas o Flusher pegou o kill na base terra. Pegou o Doce por ali. O Pornax avançando, encontrou o Angel já no caminhão. O Simple tinha dado o P. Não deu muita escapatória. Acabou sentando o tiro no Pornax. Vamos agora encontrar o Angel no pulo de novo. Mesma situação. O Simple olha mais uma vez em direção à cozinha. Enquanto acho que a função agora do Fnatic é não deixar o Hellraiser fugir. E percam todas as armas mais uma vez, fiquem sem dinheiro nenhum. Acabou tirando a mira na hora errada o Crims. Passou por lá o Simple. O Markloff acabou caindo. Cai também o Angel. E aí, sobra só dar o P. Pelo menos foi a arma mais cara que foi guardada. Ai, cara, se vocês estão acreditando que eu tô falando que os caras estão cheatados de verdade, eu tô brincando, cara. Eu tô lendo os chats, toda hora vocês estão falando, chamando o cara de hack, eu tô falando, meu Deus, o cara tá cheatado. Mas eu duvido que os caras estão cheatando nesse campeonato. Fala a verdade. Foi uma surpresa pra mim eles terem cheatado, alguns jogadores terem cheatado anteriores, mas é uma surpresa, mas seria uma surpresa maior ainda se alguém tá cheatando nesse campeonato. Vamos ver esse round. Sim, pode dar no P, procurando o JW por aqui vacilando. Não encontra com o Jasper. Enquanto o Flush está avançado por aqui no L. Louco perfeito dentro do janelão. Talvez você vai dominando os espaços com calma, tentando, né, conseguir mais um round, cara. Eles precisam de pelo menos mais um round. Né, o quinto ponto seria suficiente para se chamar de satisfatório o Ralph. Né, no mapa onde a vantagem é da equipe CT. Flash agora tentando buscar ajuda na ligação. O Angel consegue fugir com vida. A C4 vai sendo em direção a B1. Vai tendo uma trocação franca. Cai um de cada lado. Cai agora mais um do Hellraisers. Cai o segundo. Cut! E aí agora sobra a Doce e o Simple. O Simple era o C4. Veio de longe com sua AWP. Mas já vai fugindo, já vai voltando pra de onde veio. Vai tentar guardá-la. Vai ter que fugir, foge, Simple. Consegue fazer sua fuga. Ou não! Meu Deus! Que bala pra cima do Crims aqui. Eu não acreditei que ele conseguiria chegar a tempo. Mas conseguiu esse kill pra cima do jogador do Fnatic. Mesmo assim, o Hellraiser perdeu mais um round. E é 10-4 agora nesse momento. É, também começou, galera, Penta Sports contra Copenhagen Wolves. Penta Sports que sai na frente com o Pistol vencido por eles. O mapa é Dust 2. Então, teremos uma Dust 2. Bom, 4 contra 4 no momento. É round eco do Hellraiser. Só tem uma W pelo Simple. Ele que acabou caindo no JW, mas o Markloff avança no meio do Smoke para buscar alguns kills, nada feito. E aí só falta agora derrubarem o Angel, não deve ser muito difícil. O Wolf chega na frente dele e dá um tiro de WP. Não era eco, era forçado do Fnatic, mas, né? Falar o quê? O Fnatic consegue garantir esse ponto pra cima do Hellraiser. Galera, eu vou arrumar aqui o TS, então quem quiser se juntar no TS, vou criar uma sala. O teste.gamesacademy.com.br. User left your channel.
Channel created. User was moved to your channel. User joined your channel. Opa. User joined your channel. User joined your channel. Channel edited. Colocar aqui só. Alô, BZK? Opa, e aí, vida? Boa tarde, todo mundo. E aí, BZK, tudo bom? Tudo certo, cara. Tu, como é que tá, cara? Boa também. Eu vou ficar maluco, calma aí, cara. Deixa eu tirar o som aqui, porque... Tá com a stream aberta também. Aí fica louco. Aí fica louco a parada. Então, o pessoal tinha pedido, quem quis... Não. Pode falar. Como é que eu... Desculpa. Ah, desculpe. Esquece. Ativar o som do teste, cara. Tava tipo, user join your channel, user ah, join your channel. Ah, tá. Entendi, entendi. É, quem quiser, galera, pode se juntar a gente aqui no TS. É, quem quiser acompanhar pelo jogo e escutar a narração, né, entra no TS aqui no ts.gamesacademy.com.br. Se tiver vaga pra todo mundo, é só colar aí. É, quem tiver com problema, galera, de... Rapidão. Quem tiver com problema com o som, né, ouvindo é, user, join your channel, user, join your channel, aí você vai e... Peraí, cadê o BZK? Perdeu a voz? É, você vai em, é, em Self, Sound Pack e Sounds Deactivated. Self, Sound Pack e Sounds Deactivated. Pra funcionar isso. Enquanto já começa o segundo half da partida entre Fnatic e Hellraisers. Entrada no bom site bem rapidamente do Fnatic. Né? Ou não. Fizeram barulho, recuaram. Tinham quatro jogadores já do Hellraiser prontos já pra segurar esse bomb site. O Autocante vai tentar segurar agora. Passou já de W na mira dele, vai tentar fugir. Enquanto o Dulce consegue a eliminação do round. Finaliza de W. Vem os outros quatro jogadores terroristas agora avançando. Vão acertar os tiros na passagem, nada feito. O Angel vai derrubando um por um. Vai caindo toda a casa da equipe do Fnatic. Sobra só o Flusha. Acaba sendo eliminado. 11 Fnatic e 5 Hellraisers. Tentaram fazer uma entrada ali na B2, vida. Não resolveram ir direto. Tentaram fazer uma entrada em dois tempos. Mas a equipe do Hellraisers estava esperta. Conseguiram pegar bastante eliminação ali. Se não me engano, não morreu ninguém. Ainda que 4... É um half que qualquer time pode ser campeão, pode conseguir ganhar, ser campeão não, mas ganhar a partida. E agora o Fnatic vem pro pistolete novo e de novo forçando o bomba da B2, que aí tem 3 jogadores lá. Vamos ver. Fnatic que venceu um round épico, né, no início da partida, que fez com que ele conseguisse a vantagem toda que tem agora. Enquanto o Cut vai segurando o avanço com sua... Bison, né? A PP Bison, que não é uma arma que a gente costuma ver ultimamente no CSGO, né? É, depois que a MP7 e MP9 foram um pouco bufadas, muita gente veio optando por escolher elas e não a Bison. Ou até mesmo a P90, que mais prós estão começando a usar agora. Mas mesmo assim, a Bison é uma arma muito até, porque tem 64 balas. Então tu vê 5 caras de Xie correndo em cima de ti, tu só põe o dedo, fecha o olho e deu. Mas interessante essa composição do Hellraisers. Fizeram 3 jogadores na B2 ali, 2 rounds seguidos. E novamente agora a equipe do Fnatic vai forçar um round B2 pra tentar forçar a rotação da equipe do Hellraisers pra as 4 na B1, que as 4 tá esperando lá no tapete. A gente vai tentar segurar os jogadores junto com o Cutcher. Os dois cruzados fazem um bom crossfire aqui, um bom fogo cruzado. E consegue segurar com facilidade só com uma eliminação. Mas eu achei interessante que a movimentação do Fnatic, cara. Eles vieram fazendo barulho por aqui no tapete da B2, e aí os 5 se esconderam aqui no cantinho, porque eles estavam esperando as duas HEs. Então caíram as duas HEs aqui que iam matar pelo menos um jogador, e aí depois eles puderam avançar tranquilamente. Eles perdem alguns segundos, mas pelo menos não perdem a vida deles, né? E olha o pezinho que a Razer já fez ali, o Andrew deu um pezinho rápido pro jogador do Hellraisers dar a cara ali no L, o que é o Simpo, e ele conseguiu aqui, o Bida. Fazia muito isso o Velho Games lá na Mirage CE, na Mirage antiga, há muito tempo atrás. Acho que era o NBK que pegava esse pezinho muitas vezes.
E aí tá trazendo de volta uma tática muito boa o Hellraiser, cara. Esse pezinho muito, muito efetivo. E a vantagem numérica no, nesse round é do Hellraisers, 4 contra 3. A equipe do Hellraisers tem que se movimentar, mas agora o Lothmeister foi pego ali sozinho, a situação bastante complicada. Poxa, vai segurando do Moscow 5. JW vai avançando pela caverna, vai contra a cabeça do Doce a qualquer instante. Linda bola para cima do McLaughlin. Deu uma pedalada, na verdade foi o Doce, né? O McLaughlin caiu no outro, pro outro jogador, pro Flusha. É 2x2 agora, a partida virou e a C4 tá plantada aberta. Então o Flusha tá em posição para segurar esse round. O JW também tá. Onde tá indo o JW? Dando a volta pro tapete. Enquanto o Flusha tá por aqui, vai levar o primeiro, escapou do tiro do Clutcher, vai ganhando o round sozinho. O Flusha só agora precisa garantir o Clutch Round de JW. Não vai imaginar que o jogador tá por aqui, nunca imaginaria que tá no tapete, pelo menos eu nunca imaginaria. Vai dar cara aqui agora o JW e garante o 2x4 JW e Flusha. Ótimo round ali do Fnatic. Eles tentaram tentar fazer algum pique. Pô, tá 2x4, o round tá complicado. Tenta pescar aí que eu vou tentar pescar aqui. Os dois bombs conseguindo fazer o pique, tanto pela B1 como pelo meio, pela ligação. Aí o round com 2x2 conseguiram plantar C4. B1 tava clean e o Hellraiser no back não conseguiu. Fez um ótimo trabalho no backup flush ainda, conseguiu fazer uma eliminação e ele deixou só o JW sozinho no tapete. Situação bastante favorável pra ele. E agora de novo a equipe Fnatic vem forçando por essa região do meio ali, pro janelão. Vamos ver o que eles vão tentar aprontar. Provavelmente vai rolar o pezinho. Pezinho, mas o Andrew tá esperto, hein? O Andrew tava esperto que ele se virou e aí o JW se aproveitou disso, mas ele acabou caindo agora nas mãos do Andrew. Inzer vai fugindo. Pronax vai segurar. A saída do Andrew não. A smoke do Andrew vai segurar. Vai facilitar um pouco pra vida dele. Não sabe se ele saiu, se ele continua no Moscow 5. E é 4 contra 3. Mais uma vez o Hellraiser tá na vantagem. É, vantagem de novo. Mesma coisa do round passado. O round passado também começou tudo com 4x3. Agora a equipe do Hellraiser já errou, já viu o que pode acontecer e não pode vacilar mais. A equipe do Hellraiser vai ter que ficar esperta e a movimentação do Fnatic vai sendo pra B2. Já tem dois jogadores do Hellraiser posicionados pra lábida. É, e muito bem posicionados, por sinal, né, cara? O Cutcher e o Angel jogando seguros e recuados. Muito difícil de buscar o Cutcher aqui na passagem dos terroristas. Passou já o Kryn, mas errou os tiros do Cutcher. O Marotado pegou o primeiro, o segundo, e agora só falta derrubar o Wolfmeister. Dessa vez não vai ter chances. A equipe do Fnatic acertou uma grande pedra Angel. Não acerta os tiros. Acaba usando a parede para o seu auxílio, mas acaba caindo pelo Cutcher. 12 pro Fnatic, 8 pro Hellraisers. É, e o Hellraiser começa um CT muito bom, um CT bastante compacto. O Simple vem mostrando porque que ele entrou no time. Ele entrou no time pra ser AWP. O Markelof faz tempo que não tá jogando bem de AWP e resolveu dar essa honra pro Simple, mesmo sendo um jogador um pouco novo no cenário, não sendo um jogador tão conhecido como o Markelof. Ele vem desempenhando muito bem o trabalho dele e vem fazendo muita diferença, enquanto o round do Fnatic vai ser também um vida. Realmente, cara, o Simple tem feito muita diferença. Quase sempre ele tá no topo, né, do Hellraiser. Por enquanto ainda não chegou lá, mas tá tempo de passar aqui o Cutcher e o Angel nessa partida. Bom andar no P, o Simple. O Markelof, né, vale a pena mencionar que ele não pegou a AWP no CSGO, né, não tentou pegar a AWP no CSGO como pegava no 6.6, cara. Ou não conseguiu, pelo menos, tentou e não conseguiu. Sei lá. Enquanto isso, o round vai sendo ganho facilmente pro Hellraiser, vão atropelando. O Fnatic, o JW vai puxar a faca na mão, tava sem bala, não tinha o que fazer, os jogadores estavam longe dele. E acaba caindo por aqui o round. Pelo menos o Fnatic, num eco, entrou e plantou C4. Garante uma grana boa para todos os jogadores. O JW tem dinheiro, inclusive, para fazer um colete 1 e a AWP não. Vai fazer a AK-47 mesmo. É, e para perceber o nível de jogar contra o round de eco lá na Europa, vida. Tu vê cinco caras correndo de pistola pra cima de ti, tu não tenta conseguir a kill, cara, porque tu sabe a chance de tomar um tiro de CZ ali deles é realmente muito grande. Eles optaram por deixar os jogadores terroristas fazer o plant pra ganhar na rotação no back. Então, mesmo no round de eco, eles estão jogando bastante safe na B1, vai ser assim o jogo inteiro. Se entrar na B1, eles vão dar B1 pra eles e vão na retomada, mas olha o que acontece no meio, vida.
É, com certeza, cara. Com certeza ele não pode dar. Não pode vacilar. Estavam trabalhando numa outra região. Ele tinha que jogar com segurança ali, como foi feito e muito bem feito pelo jogador do Hellraisers. Enquanto isso, o Fnatic nesse round consegue três eliminações, né? Uma no seu próprio companheiro e duas nos seus oponentes. Simple. E o McLaw frente vai usar Molotov em seu auxílio. Faz o jogador subir no janelão e gastou uma smoke ali, o JW. Tá preso por aqui, vai aparecer pra cima dele o Doce e deixa tudo igual 3x3. Só que os três jogadores estão indo em direção ao site A. Então, a vantagem, na minha opinião, é do Hellraiser por estar bem posicionado. Não vai imaginar que já esteja tudo ali aí pro Fnatic. Gastou uma smoke agora meio estranha de bomber que pode ser aproveitada pela equipe terrorista. E foi uma smoke CT esse aqui. Com certeza foi uma smoke CT. Garantiu o plant do Fnatic, mas aí acabou caindo. Sobra sozinho o off, já foi espotado no tapete. Vai tentar buscar os jogadores. Eliminado. Nada feito. Foi só o punch S4 nesse round para a equipe do Fnatic. Melhor pro Hellraiser, chega ao décimo ponto. Pois é, essa smoke foi uma smoke meio estranha mesmo. Eu não entendi muito bem o motivo dela, já que podia simplesmente pôr a mira, tentar fazer o pick. Ele acabou não confiando muito na mira, tentou fazer uma jogadinha mais técnica ali, digamos assim. E detalhe interessante dessa partida, Obida, é que no primeiro half, o 12, ele tava 1/13 e tá agora 11/14. De CT, o 12 tá jogando muito bem. O Fnatic agora vai avançando aqui em direção a B2. Tentando se segurar. Vamos agitar o posicionamento. O Angel tá um pouco mais escondido no Moscou. Simple repetindo o que fez o JW mais cedo, né? Eu falei uma vez, cara, o que você tá fazendo de janelão com uma smoke aí, cara? Sai daí, você não tá servindo pra nada. Só que aí os caras aqui, os profissionais, vêm e fazem isso. Eles estão esperando um pezinho janelão. Então, o jogador o tempo todo marcando aqui esse smoke. Enquanto um round que, por enquanto, vamos nos aguardos. Angel vindo pra cima. Pode dar cara, pode encontrar o Pronax. Já explotou. Arma do jogador que estava olhando pro lado errado. Caiu já o primeiro jogador da equipe do Fnatic. 5 contra 4. Pode falar, Bazooka. Um detalhe interessante é que no começo desse mapa novo da Mirage, quem explorava muito Moscow Five era justamente só o Hellraisers e o Virtus Pro. Os outros times não exploravam muito a região do mapa do Moscow Five, não exploravam muito essa questão, mas depois continua porque o Rush vai ser B1. A entrada B1, o Cibo já levou o primeiro jogador. Tem um na ligação indo na caverna. O da ligação já caiu. E agora só falta cair também o JW. Nada feito pro Fnatic neste round. É 12 a 11. Voltando ao que eu estava comentando, antes, logo no começo dessa Mirage, quem explorava muito essa região ali do Moscow Five era justamente as equipes do Hellraisers e da Virtus Pro. E isso vem mudando com o tempo e todas as equipes estão sabendo explorar muito bem essa região do mapa. Então, o pessoal está se acostumando já está ciente da mecânica desse mapa da Mirage, que mudou bastante da relação à Mirage antiga. Que não pixels mudaram, pezinhos mudaram, smokes mudaram. Então, as táticas também têm que mudar e o posicionamento também tem que mudar. As equipes vem explorando muito bem isso e agora vai ser mais um eco do Fnatic e chance do Hellraiser de empatar o placar. É, vai patar a partida, vai colocar perigo no Fnatic. Vai vir agora o Wolf Master, vai ajudar seu time aqui no meio. Vai rolando o um pezinho. O Prato tentar fazer alguma coisa. Mas já foi espotado pelo Angel. Vai subir agora no janelão. Nossa! Boa movimentação do Angel para pegar esse kill. Cai também mais um jogador agora para ele. Dois jogadores para ele, na verdade. Falta só mais um. Era o Chris. Eliminado esse pelo Simple. 12 a 12. Cinco jogadores terminaram vivo. Muito bom pro Hellraisers isso. Pois é, e a mira dele está afiadíssima, Bida. Tá aparecendo na mira os jogadores do Hellraiser, eles estão conseguindo matar, não estão tomando muito tiro, não estão prendendo arma boba. Olha a economia dos jogadores. Não vão ter eco até o final da partida, provavelmente, Bida. Enquanto que pro Hellraiser está numa situação econômica bastante complicada, eles ganharam um round só desse half, enquanto que o Hellraiser ganhou 8. E não sei, eu não consigo ver o que a equipe do Fnatic pode estar fazendo para anular essa estratégia do Hellraiser, que está bastante compacta. Bom, estão vindo para cima do Markiplier agora no site A, a equipe do Fnatic, já gastaram suas smokes.
tem que entrar de qualquer forma, enquanto isso o Cutter avança no meio de uma outra Smoke e consegue derrubar o Flusher, mas foi o único que foi derrubado. Enquanto isso, o Fnatic já domina esse bom site, vai plantando C4, consegue fugir com vida o JW. Sempre o Flamengo Molotov, vai tirar o JW de posição, mas a Flash foi na hora perfeita do Off para tirar seu companheiro de todo perigo. O Andrew já toma uma ganha no pé e toma um recolhozinho do Queens para acabar com a vida dele. Não deixou que o Heroes virasse a partida que o Fnatic 13-12. É, eu comentei que não sabia o que eles podiam fazer para conseguir contornar a situação e conseguiram aí uma entrada muito boa pela ligação com o, se não me engano foi o Flusher, o Queens entrando atrasado na ligação e os dois jogadores fizeram as smokes da B1 e entraram pela B1, conseguiu pegar os jogadores avançados que nesse round o Hellraisers não quis jogar a retomada, tentaram dominar a B1 e acabou não dando muito certo, foram eliminados de dois jogadores, deram um bomb praticamente para a equipe do Fnatic, conseguindo kills muito fáceis e agora vamos ver o que eles vão tentar aprontar. E a primeira kill é do Simple. O Simple encontrou aqui o JW na passagem. A Smoke, né, ou não, ou abriu um pixelzinho pra ele, ou errou o tiro mesmo, ou acertou um tiro na hora certa. Nossa! Meu Deus, eu digo agora do Flusher. Conseguiu essa linda barba do Markloff. Nem vou dizer o que o pessoal vai dizer no chat agora. E um detalhe interessante dessa DreamHack, não sei se todos estão cientes, mas é que agora os jogadores não podem mais baixar o CFG, não podem mais entrar na internet antes dos jogos. Então o jogador precisa enviar o seu arquivo do CFG antes da partida, antes do período estipulado lá pela DreamHack, para só então eles poderem usar no PC que vai estar lá salvinho, tudo bonitinho para eles. Então não existe mais essa chance de ter cheater realmente, né, nesses eventos principais. É, pelo menos com essa forma, né? A pessoa está dizendo que existe a possibilidade de colocar cheater através do mouse, né? Você conecta o mouse e já vem um cheater, tá ligado? Não embutido, né? Mas você já injeta o cheater por ali, tá ligado? Então, meu Deus, sério? É. Então o negócio não é tão simples ainda, não. Enquanto o Andy vai vindo igual um Siri pra cima do Flusher, o Flusher consegue essa eliminação, mas acaba caindo por aqui, 13-13 no momento. É, e empatou de novo no placar, né? E de novo a gente vê a diferença que fez o Simple de AWP para a equipe do Hellraisers. O JW tava de AWP também, foi no meio, acabou sendo pescado pelo Simple. O Simple vem fazendo uma partida espetacular, 25-17, vem jogando muito bem esse jogador, que é a nova contratação do Hellraisers. E eu digo mais, Obida, o Hellraisers nunca esteve tão treinado para o campeonato como tá para esse, Obida. Eu realmente acho que ele vem como um dos favoritos desse campeonato, eles ou LDNC. É, eu tava duvidando um pouquinho do Hellraiser porque eu vi aquela foto do Doce, não sei se você viu a foto do Doce no bootcamp. Ele tava dormindo lá. Mas pelo jeito não foi só naquele momento, tava muito fácil pra ele, então ele tava descansando. O bootcamp deve ter sido tenso pra equipe do Hellraiser, muito bem. Eles tiveram bastante problema pra se classificar pra esse campeonato, mas por enquanto no campeonato fizeram muito boa partida pra cima do Cloud9 e vão derrubando, melhor, vão empatando a partida contra o favorito. É, e a equipe do Cloud9, que eu via como vindo muito forte no campeonato também, eles fizeram um bootcamp de quase 2, 3 meses na Europa, né? Mas não, foi um mês. Certo. Foi um mês. Um mês. Então eu realmente pensava que a equipe do Cloud9 ia forte, até me surpreendeu esse placar com o Hellraisers. Eu esperava que o Cloud9 ganhasse deles nas primeiras partidas de fase de grupos. Mas o Hellraiser vem mostrando muito potencial e vocês ganharam o Fnatic agora, Bida. Muita coisa pode mudar nesse grupo, hein? Vamos ver, ó. O Flash vai avançando contra o Simple. Se desesperou aqui. O Flash foi tirado de qualquer forma. Tem um jogador do lado dele no Cut. Ele encontrou o Cut. O Cut eliminou dois jogadores pra ele. Acabou sendo eliminado agora pro Pronato. Já vai tentar plantar C4. O 12 já tá em boa posição pra tirar esse punch. Só que o parceiro dele tava rápido no gatilho. O Pronax já disputou o jogador no L. Consegue fugir e plantar C4 a tempo. Pronax 4 kills nesse round, vai vir pra cima do Quito! Lindo! Nade do Pronax consegue 5 eliminações pra salvar o Fnatic de novo! Não deixa que o Hellraisers vire a partida, 14-13.
O que aconteceu nesse round, Obidou Pornex, capitão da equipe do Fnatic, ficou uma situação muito complicada ali, 1x2 nesse finalzinho, ele conseguiu as duas eliminações, ele já tinha matado os outros três jogadores do round também, ele tinha aberto o bombe da B2, ele segurou o bombe, ele plantou a C4 e ele ganhou o round sozinho. O Pornex, muito bem jogado, que o Fnatic passa na frente do placar, round importantíssimo para a equipe do Fnatic, porque se eles não ganharem esse round, ia ser um round muito forçado deles, e agora a equipe do Hellraisers tá com a situação bastante complicada, cara. 14 a 3, vida. Olha o dinheiro do Hellraiser agora, cara. Então quer dizer que se perder esse round, vai ter que fazer forçado no final. Então precisa demais vencer esse round. A equipe do Hellraiser não pode deixar que o Fnatic faça seus pontos, enquanto o Fnatic precisa pelo menos garantir o punch pra poder garantir o armado no próximo round. Sim, pra vindo com esse WP na B2, e vai ser na dele. Vai encontrar o primeiro, na hora que ele foi pular, o Jedi apareceu na mira dele. Mesmo assim, conseguiu se virar muito bem. Agora tem mais outros dois jogadores, os dois foram pular ao mesmo instante pela janela. Acabou se desistindo o Pornax, enquanto o Simple vai fazendo estrago. Se um round o Pornax fez estrago, neste round que ele fez foi o Simple. Garante o ponto tranquilamente para a equipe do Hellraisers, 14 a 14. Simple sendo jogando muito nessa partida, vida. Jogando muito nessa partida. O JW tá liderando o Frag ali com 29-17. Mas os rounds mais importantes, quem tá fazendo a diferença é justamente o Simple, principalmente no segundo half. E agora repara no dinheiro da equipe do Fnatic, vida. Eles ganharam o round e agora gera aquela bolha econômica, já que eles não ganham mais bonificação de round. E agora é round eco deles, totalmente ecos, pra ir pro OT. Hellraisers não pode de vacilar nesse anti-eco agora. Eles estão muito fortes nessa partida. Eu acho que a vantagem é totalmente deles, né, Bida? Verdade, hein, cara. Verdade, vantagem inteira nas mãos do Hellraiser. Enquanto isso, acaba o primeiro half da partida entre Copenhagen Wolves e Penta. O Penta tá de CT e conseguiu 10 rounds, enquanto o Copenhagen Wolves vai sendo eliminado da competição com apenas 5 por enquanto. O mapa, como eu falei, Dust 2. Enquanto isso, a C4 já caiu. O Pornax estava sozinho com a C4 no meio. Não, assim não. Aí foi o primeiro a ser eliminado. A C4 já está cercada pelo CTs. O site já vai sendo fuzilado de jogadores um de cada vez. O Cid pegou primeiro. Vai levando esse aqui também não. Ou não. Acabou errando seus tiros e o Doce aqui acabou ganhando esse kill pra ele. Vira a partida. O Hellraiser na hora que realmente vale. 15 Hellraisers, 14 Fnatic, que Hellraiser vai se classificando para a próxima etapa. É, e agora, olha a situação econômica da equipe do Fnatic, Obida. Tem jogador de AK, tem jogador de Galil, tem jogador de Colete 1, Obida. Enquanto a equipe do Hellraiser está full armado, vai ser hora da verdade. Eles já ganharam um round, entrando na B1 dessa mesma forma, com o jogador meio e outros todos pela B1, pela caverna e tapete. E vão passando lá, mas agora o Fush já acabou morrendo e já entra na B1, Obida. Entra no B1, agora o Fush acabou caindo por ali. Lá vem o Pronax na contenção, tentando se virar. Como pode a equipe do Fnatic? Vai ficando complicada a situação. Já chega os todos os jogadores CTs por aqui. O Simple acertou mais um tiro. Vai ganhando esse partido da equipe do Hellraisers. O Jedi vai tentar trocar de arma ou não? Acabou trocando de ideia. Controla agora com o Angel. Eliminado! Eliminado! Jogadores do Fnatic cai para a fase lower da fase de grupos. Enquanto o Hellraisers avança para a próxima etapa. Nossa, cara, surpreendente na minha opinião. Eu acreditei que o Hellraisers podia passar de grupos, mas não passaria em primeiro, né, pro cima do Fnatic. Agora quem tá tremendo nas bases é a equipe do Cloud9, que tinha esperança de enfrentar o Hellraisers na próxima etapa e quem sabe vencer o jogo. Agora não terá essa oportunidade, terá que enfrentar o Fnatic se quiser classificar. Então teremos ou o Cloud9 ou o Fnatic eliminado na próxima etapa. É, e que partida fez o Hellraisers, vida. Eles viraram no half 11 a 4. É um half que pode ter margem para tanto CT ou TR ganhar. É um half normal, um half padrão do mapa da Mirage. Mas o que eles fizeram de CT, vida, foi impressionante. O Simple conseguiu liderar a equipe do Hellraisers de uma maneira. Ele tava pegando sempre o first kill de quase todos os rounds, era o Simple que tava pegando o first kill de Alp, cara. Ele conseguiu fazer um jogo anulando o jogo JW.
de TR. O JW de TR não conseguiu fazer um jogo muito bom, não conseguiu fazer o jogo dele, e aí a equipe da FNAC não acabou não se encontrando muito. E aí a equipe do Hellraiser aproveitou a chance, tiveram algumas falhas sim, erraram alguns rounds, mas mesmo assim conseguiram sair com a vitória, e 16 a 14.